quero entregar, Padre, sob a intercessão de Santa Teresinha, realmente todos os pais de família de uma maneira muito especial, os jovens também. Mulheres também, quantas mulheres. Guerreiras. Mas de uma maneira especial os pais, que eu tenho encontrado muito pai no semáforo da minha cidade, pedindo encarecidamente, vendendo chiclete, vendendo saquinhos de lixo, e dá para perceber que não são pessoas, não são andarilhos, não são moradores de rua, são pessoas que estão realmente desempregadas. Eu quero entregar esses pais de uma forma especial, para que eles sejam socorridos nesse momento, e que essa pandemia passe logo, para que os empregos possam voltar, para que a dignidade desse povo possa voltar. Então eu estou pedindo, Jesus, por intercessão de Santa Teresinha, faz isso acontecer no nosso país, sana o nosso país, cura o nosso país, faz com que as nossas autoridades se reconciliem, que pensem juntos para o bem do povo, que nossas igrejas possam o mais rápido possível poder voltar a funcionar com capacidade máxima, porque o povo está precisando de oração. Jesus, nós pedimos, abrevia esse tempo, abrevia, Senhor Jesus. Como o nosso Papa Francisco está esse mês rezando o Santo Rosário, mês, sim, de maio, né? Então, e aproveitando que o Dunga falou, teu amigo 9 meses desempregado, pegue sua carteira de trabalho, estenda ela para Jesus agora. Você, seu crachá, minha pequena flor. Minha pequena flor. Obrigado, Senhor, enquanto ele vai cantando, eu vou pedindo, vem Espírito poder. Santo. Vem, minha Espírito Santo. Minha pequena flor. Mostra-me o teu poder. Através dessa bênção que é a maior do universo. Nessa hora. Pois no coração da igreja eu decidi Dunga, ser o amor. Se o tempo passou, olha que letra. Se o tempo então passou, o adulto se cansou. O adulto se cansou. Mostra-me com seu amor. Mostra-me com seu amor. O menino Jesus e meu Senhor, minha pequena flor, mostra-me o teu poder. Mostra-me o teu poder. Ei, você que está enfermo, enferma, minha pequena flor. Você que está lutando, quantas pessoas entubadas, mostra-me o teu poder. Com outras enfermidades nessa hora. Pois no coração, pois no coração da igreja, meu Deus.